Intervenção do Estado na propriedade privada. Modalidade supressiva. Desapropriação. Justificativas. Utilidade pública, necessidade pública e o interesse social. Modalidade prevista no artigo 5º, inciso 24 da Constituição da República Federativa do Brasil. Meus jovens, minhas queridas alunas, o decreto 3365 de 41 previa o procedimento. Está no artigo 10. Poderá ocorrer a desapropriação pela via do acordo ou ainda assim pela via judiciária. Fica ligado.